Este curso sobre influências. Eu acredito que é um dos mais importantes que nós podemos passar para vocês. É lógico que existem muitos temas, existem muitos assuntos importantes, mas principalmente no momento atual, nesse momento onde nós recebemos influências, as mais nefastas, as mais negativas, nós estamos no processo social deturpado, convivendo com forças terríveis, maléficas, destruidoras, terroristas. Então o negócio não está fácil. Então é um curso muito importante que eu acredito que vai ser de grande Praticidade para cada um de vocês. Bem, vamos falar da importância das influências. Constantemente, 24 horas por dia, nós estamos recebendo influências de todos os tipos, positivas e negativas. Quer nós estejamos acordados em vigília, ou quer estejamos em outros estados de consciência, como, por exemplo, no estado de sono, no estado de sonho e no estado de sono profundo. Em qualquer situação 24 horas por dia nós estamos recebendo influências positivas e negativas e também estamos exercendo influência. Então nós fabricamos influências e recebemos influências e trocamos estas influências com os quatro reinos evolutivos: com o reino mineral com o reino vegetal, com o reino animal e com o nosso quarto reino ominal. Então, quando nós estamos em vigília, a coisa é mais fácil. Por quê? Porque os cinco sentidos que nós temos, a visão, a audição, o olfato, o paladar e o tato, permitem captar essas influências. Se a pessoa não é tão distraída, se a pessoa, porque tem gente que não fica nem dentro dele, viaja na maionese, não sabe nem onde está, toma bonde errado, ainda está na época do bonde, então é complicado. Mas pela vigília nós conseguimos receber e captar todas as influências que existem. A maioria delas e nós captamos então pela visão. Então veja a influência que a gente recebe através de propagandas. De repente aparece uma gatona lá no outdoor, a gente já fica meio doidão. Aparece um rapazão bonito, a gente já fica meio doidona. Aparece algo que choca, algo que alegre, algo que embrutece, algo que entristece. Então simplesmente andando no ônibus, andando no automóvel, andando a pé, a gente está constantemente vendo o que faixas cartazes, a gente vê outdoors e as imagens disso tudo está exercendo influências em nós e nos leva a estados de ser diferenciados. Às vezes a gente fica com raiva sem saber por quê. Alegres, tristes, magoados, melancólicos, desesperados, com medo. Então, são influências que a gente não tem controle e que ocorrem. Nós temos influências de luminosos, então veja a poluição luminosa que tem aí. A gente sai à noite e aí até dói os olhos tanta cor, tanto nome, tanta coisa, tanta figura, tanto desenho, tanta luz. Influências nos jornais. Existem jornais que nem servem para embrulhar peixe. De tanta notícia ruim que tem, se estraga o peixe. Então veja: são notícias ruins em jornais, notícias em revistas, e tudo que a gente está lendo em jornais, lendo em revistas, lendo em livros, eu pergunto para vocês: é verdade? Tem praticidade? É útil? Nem sempre. Muitas vezes são idiotices, muitas vezes são fantasias, muitas vezes são conhecimentos errôneos que nada vão agregar. A gente recebe influências, às vezes até nefastas, e que vão atrapalhar a nossa evolução. Então, livros, revistas, jornais, tudo isso vai exercendo influência. E a famosa televisão, a babá eletrônica? A babá eletrônica é terrível porque exerce tanta influência nos nossos filhos, quando eles são pequenos, nos nossos adolescentes. Veja a influência do Big Brother, que começou agora. É terrível. A influência das novelas. Pelo amor de Deus. Então, uma criança, um adolescente, pensa que a moral comum, que o que é, o que existe, é isso que a novela mostra, é isso que o Big Brother mostra, é isso que tem na televisão, que não é bem assim. Se nós simplesmente ligarmos e desconectarmos a Cidade Alerta, esses programas, então nós estamos no meio de uma guerra social. Estamos no meio de uma bagunça que é impraticável. Tem muita realidade, mas também tem muita influência que atrapalha a nossa vida, e que nos leva a desesperos, angústias, a descontentamentos, decepções. E veja, tudo que a gente vê, cenas, acontecimentos, normalmente não é o que a gente quer. Isso tudo é empurrado. E a gente é obrigado a engolir, enfiar goela abaixo, e tudo isso vai mudando o nosso estado de ser. E no final, nós não temos sequer uma liberdade de ter um sentimento próprio, incipiente, natural, porque tudo que vem de fora está exercendo influências. É a propaganda, é o marketing, são os Dizeres, as opiniões, a gente ouve cada opinião absurda, cada opinião cretina nas entrevistas que a gente vê por aí, que até assustam a gente. Mas tem pessoas que confiam nelas e já pensou então o que vai acontecer com elas? Vão ser altamente influenciadas de uma maneira totalmente inadequada e que vai atrapalhar sua própria evolução. Então veja, através da visão, através da audição, do olfato, do paradaritato, nós captamos praticamente tudo que nós sabemos na vida. Tudo que entra na nossa consciência, tudo que entra na nossa percepção, ele entra através dos cinco sentidos. E a visão, então, ela traz muita coisa ruim. Às vezes a gente vê cenas, a gente vê uma criança, a gente vê um casal, a gente vê uma briga, a gente vê uma discussão. Então isso é uma influência muito negativa para todos nós. Audição é outro meio que nós recebemos muita influência através de conversa. Cada conversa. Já viram conversa de elevador? É, vai chover, né? Como é que tá? Né? Você, quer dizer, vou, vou, fala alguma coisa diferente, caramba. É sempre a mesma conversa, é sempre o mesmo negócio. 30 anos pergunta se vai chover, que o tempo tá feio. Pô, fala uma coisa legal. Então veja: vozes que entram e saem no nosso estado de ser rádio. Existem rádios piratas, no sentido pirata mesmo. Existem rádios ruins, rádios boas, como a Rádio Mundial. Mas, mesmo a Rádio Mundial tem uma diversidade de programas, tem alguns que agradam, outros que não agradam. Então, a gente tem que saber escolher. Porque, como a gente sempre ouve, o nosso ouvido não é um pinico para receber detritos. Então, a gente tem que filtrar. Então, aqui é diferente. Então, veja: ruídos. O que tem de ruído? Quem mora perto de um prédio em construção veja a influência que atua no seu sistema nervoso central, no seu desequilíbrio. No final ele fica perturbado, fica nervoso, fica ansioso, às vezes por causa de uma construção que está do lado. Apitos, alarmes, telefone. Telefone é uma praga. Então você vê, muitas vezes a pessoa fala cinco horas para dizer um instantinho só. A pessoa blá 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 é tanta influência, tanta besteira, é tanta porcaria, tanta perda de tempo que a gente não é objetivo. Existe uma firma a, da Xerox, o que, que eles fizeram? Eles limitaram as comunicações internas. Então só pode falar internamente com os outros das 8 às 9. O resto desliga o telefone. A produtividade de todas as áreas aumentou violentamente. Porque perde por tanto tempo, houve-se tanta bobagem, tanta fofoca. E a fofoca é a peste do emocional. Então veja quanta besteira a gente fala. Mas pior ainda, quanta besteira a gente ouve. E o maior inimigo está bem debaixo dos nossos olhos e nós não enxergamos. Olha, eu não enxergo a boca, é a boca. Está aqui, meu inimigo. É aquilo que a gente fala e aquilo que a gente come também. Esse é o grande inimigo que a gente tem. E esses sons produzidos são horríveis. Música. Nossa, cada música. Veja, uma música tem três atributos: primeiro é o ritmo, segundo, melodia. E terceiro é a harmonia. São os três grandes atributos de uma música. Então, quando a gente ouve uma música onde predomina o ritmo, a gente já começa a mexer o corpo. Já começa, Opa, até hip, rap, hop. A gente já fica com ação aí para mexer. Quando a gente ouve uma música com harmonia, a gente começa a sentir a alma esquentando. Então, a gente começa a sentir tristeza se a música fala de nostalgia, alegria, saudade, amor, felicidade. Então, mexe com sentimentos, mexe com a alma. Mas tem músicas que mexem com a harmonia, ou seja, equilibram, vendo do espiritual para o físico. Físico, e dão realmente uma sustentação de conforto, uma sustentação de paz, uma sustentação de busca da espiritualidade. Por que que a gente ouve por aí? Você já ouviu as músicas que tem por aí? É terrível. Música clássica é coisa de, de retrógrado. Ninguém ouve? Onde predomina a harmonia? Música de valor que tem melodia são poucas também. Aquelas músicas do, dos anos 50, gostosas, românticas. Então hoje é só música que excita o corpo, excita a violência. Você vê a gente ouve esse rap? Rap, hip-hop, é, é complicado. Eu não sou contra, mas não é só isso. Eu não sou obrigado a ouvir, eu não sou obrigado, se eu não quero, eu não ouço. Então veja a influência que existe através da música, através do som e tudo isso. Veja a televisão. A televisão exerce uma influência incrível. Porque a televisão, na realidade, é uma ampola de crook. E essa ampola, ela está jogando radioatividade no ecrã, que é o vídeo. Então, imagina que eu estou jogando radioatividade no vídeo. E sabe que o vídeo, ele tem uma... Ele é metálico, ele é aluminizado. Então, ele é metálico para refletir o que está batendo atrás dele. E o pontinho vai percorrendo e vai fazendo um monte de números. 150 mil pontos. Nós temos uma capacidade visual muito superior. Então, quando eu fico usando meus olhos vendo uma televisão, eu estou usando 1% da minha capacidade visual, de tão grosseira que é uma televisão. Então, isso exerce influências na minha própria acuidade visual. E veja, se tiver uma falha, e existem falhas, a tecnologia não é perfeita, naquela cobertura no ecrã da televisão, a radioatividade atravessa. Aí eu recebo radioatividade direta, e a radioatividade vem para baixo. Você então, imagina uma criança vendo televisão o dia inteiro, glu, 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 recebendo radioatividade. Ela vai ter doenças, até mesmo câncer, vai atacar esta criança. Por quê? Por causa de uma televisão mal construída, com defeito de fabricação. Agora quantos televisores que têm defeito no ecrã são sucateados? Vão na fábrica e vão ver. Nenhum! Agora, existem firmas no Japão, existem firmas nos Estados Unidos que são cuidadosas. Então, eles têm testes e realmente sucateio. A GE, uma vez, teve que sucatear lotes inteiros por causa desse problema. E a gente não sabe. Então, a televisão que eu tenho dentro da minha casa assistindo pode ser uma arma de destruição para os meus filhos e para mim. Então, veja, é complicado. E o som também, ele não é um som aberto, ele é um som localizado e para fora. Então, eu tenho que pegar esguelha eu tenho que ouvir esguelha Quer dizer, me atrapalha a minha cuidade visual. Então tudo isso está exercendo influências nefastas nas minhas próprias capacidades físicas, dos próprios sentidos. Então são influências terríveis. O Olfato, odores que tem ao nosso lado, perfumes que a gente sente. Houve uma época que tinha perfume que tinha até extrato de maconha. Então estava me viciando em maconha, simplesmente sentindo o perfume de quem eu usava um tal de patchouli. Hoje não, hoje foi proibido, patchouli já é diferente. Mas tinha até extratos de coisas que provocam vícios e que viciam as pessoas. Veja, tem até capas de chiclete com adesivo que tem componente de droga. A criança põe um adesivo no braço e o que acontece? Ela começa a receber drogas que está no desenho, que está no adesivo e começa a se viciar simplesmente usando o adesivo. Então veja as influências que a gente tem. Existem influências maléficas, sórdidas, nojentas, asquerosas, que às vezes a gente nem sabe que elas existem. Existem drogas hoje que, por exemplo, são misturadas dentro de uma bebida onde a pessoa perde totalmente a consciência. Durante 10, 12 horas ela não sabe o que faz. Então tem mulher que ela acaba tendo uma relação com mais de 10, 15 homens, nem sabe o que teve, nem sabe quem foram. Tira-se todo o extrato bancário daquela pessoa, retira tudo o que tem, ele nem sabe o que assinou. Ele fica totalmente bobão, goiaba. Ou seja, não funciona. E a Aceita 100% o que é mandado. Então, veja, são influências as mais anticrísticas possíveis é, em termos evolutivos. Então, a gente tem que ficar muito atento com tudo isso. E veja o olfato então, odores, os perfumes, os gases, as fumaças que a gente tem por aí. Tudo isso está me exercendo influências, me ataca o fígado, me traz, me irrita, me aborrece, me excita. Tem emanações de rios quando a gente passa no rio Tietê, no rio Pinheiros. Aquilo a gente já perde a fome quando a gente está passando. Então veja influências, emanações, odores de, de animais, de veículos, odores de casas, de bares, bares da cachaça, fábricas que embaralham todo o nosso olfato também. Então, o nosso próprio olfato, ele fica perturbado. Né? Depois a gente recebe influências através do paladar. A gente come fora, vai saber o que põe lá dentro. E quando a gente devolve o bife? Vai saber a quanto que ele joga no chão, quanto que ele bate e às vezes né, passa para... Eu nunca vou devolver um bife na vida. Só devolvi uma vez e me arrependi. Então veja, as bebidas, o que jogam em bebidas, o que misturam, uh, bebidas falsificadas. Eu já comprei uísque, caixa de uísque, era álcool zuluco em iodo. E eu, eu fui perceber depois que eu tomei. A sorte que eu tenho um paladar ainda que dá para perceber, mas tem gente que já queimou tanto que nem percebe. O que desce engole. Esse paladar também, conservantes. A gente pega as bulas, ou então os rótulos dos alimentos, tem conservante, estabilizante, antioxidante, tem um monte de produto lá dentro que não me interessa isso daí. Então tudo isso está exercendo influências, vai me causar desfunções, problemas e etc. Temperos excitantes, sei lá eu que tipo de excitante coloco. Tem pimenta, que a gente fica até apaixonado pela sogra, que nos afetam, embrutece o nosso paladar e pelo tato então as influências que a gente tem pelo tato vê a gente pega na mão de um sujeito por exemplo tem um sujeito que trabalha comigo toda vez que ele vai no beiro nunca lava a mão agora eu já percebi eu percebi uma vez percebi a segunda percebi a terceira bocou cruzão ele vem me dar a mão e eu <laughs> Desculpe, mas ah, vão receber uma influência bem negativa. Então complica. Então veja: aperto de mão, ah, raspadas, principalmente os homens nas mulheres, em ônibus cheio. A pessoa fica um sujeito fungando no teu cangote lá, ficando lá encostadão, aquela pança, cemitério de. Tem uns que jogam o cemitério de frango né, em cima do ombro da, da mulher lá sentada. Ah, peraí. Aí tem outros que ficam encaixando aqui. A gente senta perto de um que abre as pernas ali, fica empurrando a nossa perna. Aí eu fico sentindo aquela energia. Vocês já sentaram perto de um padre? Eu não tenho nada contra padre, inclusive, estudei para padre. Mas viajar do lado de um padre é uma desgraça. Debaixo daquela batina sai um vapor que assusta a gente. E quando ele encosta na gente, nossa, é uma influência, é terrível. A gente sente uma coisa. A gente pega um, um pai de santo de Quimbanda, todo de branco, bonitinho. Você senta perto dele, você não aguenta ficar perto dele. Caramba, vem aquele cheiro de, de erva ali, que, de alecrim, de não sei o que lá, que a gente fica zunzo só de viajar do lado dele. Então veja, tudo isso que vai mexendo com a gente: encostos, trombadas, esbarrões, é as Pessoas não são tão educadas assim. Então veja: constantemente nós percebemos influências através dos cinco sentidos. Isso é patente, é tranquilo e é uma realidade. Mas nós recebemos também influências, não só quando nós estamos em vigília, acordados, mas principalmente quando nós estamos dormindo também. Ou seja, há quanto tempo a gente dorme? A gente dorme um terço de nossa vida. Então, uma pessoa que vive 90 anos, em média, ele dorme 30 anos. E são 30 anos que ele recebe influências sem saber, se conhecer, e está recebendo toda noite influências. E as influências durante o sono, né, são terríveis. Imagina a influência de quem dorme no nosso lado. Pode ser o nosso marido, pode ser a nossa esposa, pode ser o nosso filho, pode ser qualquer coisa. E quem dorme no hotel? Quem dormiu antes lá? Uma vez eu fui dormir no hotel e ele foi habitado por uma moça lá naquele quarto que eu estava. Era estudante. Aí quando ela saiu, eu caí, bom. Eu, eu, eu vivo em um hotel de segunda a quinta. Aí eu fui deitar. Aí eu começava a chacoalhar na cama. Ficava assim, opa, o que, que é isso? Falei, pô, aí que eu senti. Falei, não, peraí, tem coisa nessa cama. Era, sei lá, a influência que aquela mulher tinha. A mulher era doida, sei lá, eu. A mulher tinha fogo no corpo. Agora, caramba, eu, eu não sou obrigado a aceitar isso. Porque era uma energia que não estava não muito afim com a minha. Entendeu? É esquisito. Tive que mudar de quarto. Falei, eu não vou dormir nessa cama. Porque a cama tinha tanta influência, tanta coisa. Falei, Cacilda, onde eu vou? Então veja, no sono a gente fica em cima de um colchão. A gente está em sintonia com o colchão. Homem e colchão é um só. Como dizia a Mao Tse Tung, nós temos que ter duas coisas boas na vida. Um bom par de sapatos e um bom colchão. Porque quando nós estamos dentro de um, estamos em cima do outro. Então temos que ter duas coisas boas na vida. Então são o que exerce influência. Vocês já usaram sapato emprestado? É terrível. Nossa, o sapato tem uma influência terrível também. Parece que toda a astralidade, todo o lixo da pessoa desce para o pé, para o sola. É complicado, vocês já usaram roupas alugadas? Sentiram as influências que elas têm sobre nós? Exercem mais influências, travesseiros têm influências, onde a cabeça está. Então veja, no sono, essas influências locais interferem na nossa e a gente acaba tendo pesadelos, sonos eróticos, sonho não sei o que lá, e aí começa a confusão das influências. E normalmente nós saímos de quatro a cinco vezes em cada noite do corpo. São viagens que a gente faz de 10 minutos a uma hora. São viagens extracorpóreas. E nessas viagens extracorpóreas, a gente deixa o corpo físico na cama com o vital. E o corpo astral sai, fica preso por um cordão umbilical. Então o que acontece? O corpo fica. Então se fica, não tem dono, porque a alma que comanda o corpo está fora. Então ali a gente recebe influências físicas terríveis. Às vezes a gente dorme 10 horas e acorda cansado. Por quê? O nosso corpo vital foi totalmente desvitalizado por vampiros que lá estiveram. Seres que ela tiver e tirar a nossa energia. Quando a gente volta, pega um corpo descarregado. Então, veja: durante o sono nós recebemos influências. E onde a gente vai, o meu estado de ser emocional, os meus sentidos, sentimentos e emoções distintos é que vão me levar para uma determinada região do astral. Então, se eu durmo com preocupações, se eu durmo com mágoa, com maus sentimentos, eu sou levado às regiões equivalentes. Porque a grande lei do astral que nós vamos ver hoje é a lei da semelhança. Então, eu vou receber influências negativas. Tem pessoas que passam. Passam a noite perseguidas, atrás, aborrecidas, em situações conflitantes, em situações desgastantes e acordam daquele jeito, sem disposição para a vida, para o trabalho. Então, são influências durante a noite através dos sonhos. Então, veja, fora isso, recebemos influências de morto. Quantos defuntos não saem da casa? Ficam presos naquela casa. E, às vezes, a gente tem tanto problema de saúde tanto problema familiar porque existem presenças naquela casa. E essas presenças exercem influências. Imagina aquela sogra que pegava no nosso pé e morreu. Ela continua pegando no pé e a gente nem percebe, porque ela já morreu, mas tá no astral. Só que ela exerce influência na alma da nossa contraparte, que, normalmente, não é contraparte, é parte do contra. E aí a coisa complica mais ainda. Então, a gente recebe influências não só de vivos, a influência de que está dormindo do nosso lado, a influência de, que, de quem dorme na nossa casa, a influência dos mortos, de camas rupas, que são formas de desejo, que nós vamos falar para vocês, de manas rupas, que são formas de pensamento, cascões, que já são pessoas que até saíram do astral, mas largaram o cascão dele lá. E por afinidade, às vezes a gente fica com um cascão de um defunto aqui como que se fosse um, um outro defunto do nosso lado, exercendo, sugando vitalidade, colocando influências negativas, sendo como uma espécie de uma antena captadora de influências negativas, de influências distorcidas, e a gente fica com um cascão aqui. Não é nem defunto, não é nem camarrupa, mas é um cascão aqui que fica acumulando coisa ruim e passando para nós. Então a gente recebe constantemente. Os nossos vizinhos, aí eu tranco a porta, pronto, não tem o um vizinho, não tem o um quê? No astral ele entra no teu quarto, você entra no quarto dele. O vizinho é muito mais chegado no astral quando ele dorme do que quando ele está acordado. Às vezes a gente tem vizinhos e vizinhas que nos conhecem Intimamente, e a gente não sabe. E às vezes a gente conhece intimamente vizinhos e vizinhas sem a gente saber e sem eles saberem também. Então são influências. De repente, a gente está apaixonado por uma vizinha por tantas viagens astrais que eu fiz lá no quarto dela. E vi, ou então que eu recebi a visita dela, eu sem saber. Aí, fisicamente, eu vou recebendo defeitos que não são físicos, mas são físicos astrais, não são físicos físicos. Então veja, são influências que a gente tem durante o sonho. Fora as entidades miríades de entidades que exercem influência toda noite. Eu, por exemplo, Durante três meses tinha uma polonesa que vinha na minha casa, uma do astral, uma falecida, e ela queria me matar. Ela tinha a ordem de me matar. E ficou três meses me, me azucrinando. Eu falava, pai, mas sai daí, você não vai matar, porque você não pode matar. Você não tem como matar. Então vai embora, deixa o sossego, vai pro teu lado, vai com Deus, minha filha. Não, mas é que eu venho, porque eu não posso ir embora três meses me azucrinando. Então veja, ficou três meses me perturbando, atrapalhando o meu sono. E no final ela me matou? Não. Não cumpriu a ordem dela, porque era impossível cumprir. Foi embora, então. Então a gente recebe influências. Só que nesse caso eu percebi que ela estava lá. Por que, que eu sei que ela é polonesa, por que, que eu sei? Sei tudo sobre aquela mulher. Mas por quê? Okay. Porque no astral, a gente não conversa com a pessoa falecida. Então, esse negócio da pessoa ficar ouvindo o que o outro fala, isso é o que tem de fantasia 99,9%. Na realidade, pra gente falar com o astral, a gente tem que fazer uma regra. Então, quando é sim, você me puxa a perna. Quando é não, você não mexe em mim. Então, eu fiz esse pacto com ela. Pra saber a nacionalidade dela, se é brasileira, não puxava. Se é russa, não puxava. Você é norte-americana, é japonesa, é chinesa, é africana, é não sei o que lá. Tá, tá. Até que chegou na polonesa. <laughs> Puxou. O que que, veio, o que que você veio fazer? Veio aqui que me ajudar ou veio fazer o quê? Né? Não, não saía nada. Veio me matar aí. Ela veio matar. Aí começou um monte de coisa. Só que eu não consegui descobrir quem mandou, mas eu desconfio. Então são influências. Quando a gente entra no sono, a gente dorme, apaga o corpo e a gente entra num segundo estado dentro do sono que a gente chama sonho, que também é um estado de consciência. E depois, durante ainda o período de sono, nós entramos num outro estado de consciência, que a gente chama sono profundo. E no sono profundo é onde a gente recebe mais forças espirituais. Quando eu entro no sono profundo, eu entro em contato com o meu espírito. Eu entro em contato com a minha realidade. Eu entro em contato com a minha seidade. Eu entro em contato com as forças superiores, eu entro em contato com Deus, eu entro em contato com os anjos, eu entro em contato com tudo que é superior. E isso é polar. Então posso entrar também pelo cano, em tudo que é contrário. Tudo que é positivo, tudo que é negativo. Então, normalmente, no estado de sono profundo, nós recebemos influências fortíssimas e marcantes. O estado de sono profundo é um estado de total inconsciência. A gente não lembra o que acontece lá. Mas existem técnicas onde nós podemos saber o que acontece no estado de sono profundo, mas recebemos influências espirituais muito, muito, muito fortes. E quando a gente está num caminho errado, a coisa complica, que as influências vêm erradas. Quando eu estou no caminho certo, as coisas são facilitadas, porque eu recebo a influência certa. Por isso que é importante saber onde a gente está indo, para não estar perdido. Porque se estiver no caminho errado e perceber é fácil sair. Se estiver no caminho certo e ter confirmação, é fácil seguir. Então, esse é o ponto. Então recebemos influências concessionais, boas e ruins, no Estado do Sono Profundo. Em cima disso, então, destas influências na vigília, no sono e dentro do sono, no estado de sonho e no estado de sono profundo, eu vou fazer algumas considerações. Em cima disso tudo, o que, que nós somos? Nós somos indefesos. Porque de o turnamento a gente nem está aí com as influências. Às vezes a gente está sendo destruído por uma força, por um impulso, por uma influência, a gente nem percebe essa própria destruição. Do nosso lado, dentro de nós, perto de nós, na nossa vida, no nosso trabalho. Então nós somos vítimas indefesas e as influências ao Alteram totalmente o nosso estado de ser. Nos deixam com raiva, nos deixam com medo. Nos deixam com alegria às vezes, nos deixam com tristeza e melancolia. Então a gente fica perturbado. E nós nem percebemos que elas mudam a nossa vida. E nós permanecemos assim impotentes, incapazes de reagir, nem entendemos a vida. Achamos que isso faz parte do dia a dia, pela própria incapacidade que nós temos, que eu espero que hoje acabe, de entender esta realidade. Com isso, então, a gente entra nos climas das ambiências. Veja a situação urbana atual. É de violência, a gente não para o carro, quando chega alguém já fecha, não conversa com ninguém. Então, realmente, a gente está num clima, numa ambiência muito ruim. A frieza das pessoas está cada dia pior, é muito ruim. Nós estamos mergulhados nos medos. Os vícios já entraram na nossa família, que não tem nenhuma família que não tem viciados ou que tiveram algum envolvimento com vício. Então, os vícios estão aí. As decepções. Tem um filho que namorou uma menina apaixonadíssima por ela depois ela confessou, então ela tinha paixão por outra. Quer dizer, o que, que aconteceu com aquele menino? E ela. É uma influência terrível isso na vida de uma pessoa, principalmente um adolescente. Então veja, nada contra ser isso ou ser aquilo. Estou dizendo que eu não sou obrigado a passar por isso, eu tenho que saber isso, respeitando a individualidade de cada um. Nós, então, vivemos num clima de vício, de melancolias. Se a gente olha aqui na Avenida Paulista, na Praça da Sé, na Faria Lima, parece que o pessoal está indo para enterro, gente. Não parece que estão indo para um trabalho alegre, felizes, dispostos, entusiasmados. Parece que todo mundo está indo para um velório. Todo mundo parece que vai ser operado, vai, vai cortar a cabeça fora. Então, veja, existe um clima de violência muito grande, de imoralidade muito grande. Então, é, eu posso fazer coisa errada? No livre-arbítrio, eu faço uma coisa errada e daí eu pago por isso. Pronto, acontece o que aconteceu, eu faço coisa errada porque eu quero, eu sou sem vergonha. E daí? É problema meu, meu livre é vídeo. Agora, isso quando eu quero, eu não sou obrigado a ficar toda hora me instigando para isso. Então, o meu livre-arbítrio tem que ser respeitado. Então, a gente tem uma moralidade muito grande em nossa volta, desânimos em nossa volta, desesperos, medos. Então, tudo isso exerce uma influência totalmente nefasta à evolução. E acaba com a gente, gera estresse, que é a maior doença atual. Uh, nós todos somos estressados, nós todos somos desequilibrados emocionais, nós todos somos desequilibrados mentais, só que em níveis diferenciados, mas não tem ninguém sadio aqui. Porque no meio dessa ambiência que a gente vive, é impossível ter uma saúde adequada. Então, nós recebemos essas influências e somos doentes. Então, a gente tem que livrar dessa doença, tem que livrar dessas pestes emocionais, das fofocas que são pestes emocionais, livrar uh, dessas influências nefastas. E a gente tem capacidade disso. E o objetivo de hoje é passar conhecimentos para que isso aconteça. Bom, a realidade atual é cinzenta, sem esperanças. Impostura de espera. Tá todo mundo esperando. A mulher tá esperando o marido ser melhor, o marido tá esperando a mulher ser melhor. Os pais estão esperando o filho ser melhor. A família está esperando resolver. Está esperando o empresário investir. O empresário está esperando aparecer dinheiro de alguém. Esse alguém não dá dinheiro porque está cobrando juros. No final espera, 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 não acontece nada. Então, essa postura de espera não pode. Nós não podemos esperar. Nós temos que ter uma vida diferente, cheia de alegria, de amor, de entusiasmo, de felicidade. E não temos que depender de ninguém. Devemos depender só de nós próprios e levar a vida que vale a pena ser vivida e ser levada. Então, cada vez mais piora. Não, tá melhorando. Tá nada. Está piorando cada vez mais. Cada dia é pior do que o outro. Cada dia a violência é maior, o vício é maior, o desemprego é maior, o sofrimento é maior, a violência, a ignorância, o terrorismo, os perigos. Então eu tenho que sair dessa, senão eu vou ficar louco. Vocês já viram uma experiência onde a gente pega uma água, uma panela, enche de sapo né? e depois começa a esquentar? Aí o que acontece? O sapo vai se acostumando com a água quente. Tem que ser bem devagar. E ele não pula. Ele fica lá dentro. Ele vai se acostumando. Até que vai esquentando, vai esquentando. Acaba cozinhando o sapo. Ele morre cozido. Porque ele vai se acostumando. Nós somos assim. Nós estamos acostumando com essas influências negativas. Nós temos que dar um basta. Bater a mesa. Falar, eu não aceito essa porcaria na minha casa. Por exemplo. Eu não aceito. Desliga a televisão. Uma vez eu briguei com os meus filhos. Eu levei a televisão e joguei fora a televisão. Eles foram criados sem televisão, meus filhos. E foi a melhor atividade Atitude que eu fiz, melhor atitude que eu tive, porque todos eles são normais, melhor do que eu. Todos eles são livres, cada um tem o seu sucesso. Foi a melhor coisa que eu fiz. Eles foram educados sem televisão. Então, por que eu tenho que ficar escravo de uma televisão que me traz lixo, que me joga coisas que eu não quero ouvir? Bom, então veja, a coisa está complicada. E nessa Água fervendo, onde os sapos vão sendo cozidos. Se eu pegar um sapo de fora e colocar na água quente, sabe o que ele faz? Ele pula na hora. Porque é, a realidade dele é a frescura que está lá fora, não a água quente. Ele não está acostumado com aquele sofrimento, com essa situação que a gente está. Então nós temos que ser novos sapos a partir de hoje e pular fora dessa panela. Falar, não, hoje vai ser diferente para mim. As influências eu que vou determinar o que entra em mim e o que sai de mim. O que entra na minha casa e o que sai da minha casa. O que entra na minha empresa e o que sai da minha empresa. O que entra na minha família o que que sair da minha família. É isso que a gente tem que fazer. E tem que assumir. Nós não comandamos as influências. São elas que nos comandam. Esse que é o problema. E basta compararmos o passado com o presente para a gente ver a diferença. Eu me lembro quando era garoto. Existia um crime de um homem que pegava criança. Ele pegou uma criança. Ele chamava Homem da Capa Preta. Quem tem mais ou menos a minha idade se lembra. Então não saía à noite com medo do Homem da Capa Preta. Uh, existia um crime chamado Crime da Mala. Um sujeito que matou a mulher, esquartejou, colocou o corpo dentro de uma mala, foi na estação ali da... Uh, na hora que ele foi sair, começou a pingar sangue, ele foi preso. Nossa, sem todos os jornais, não sei o que lá, etc. Então, hoje, esses crimes são cada dia piores. Eu nunca vi ninguém ser assassinado. Os assassinatos eram um poucos. Uh, matava com tiro no coração, tiro no peito. Hoje é na cabeça. São coisas de descarregar revólver. Quer dizer, a violência, os crimes são tão ruins, tão feios, tão sórdidos, que a gente vê a diferença dos crimes do passado com os crimes do presente. Então, o mal aumentou muito, a tristeza aumentou muito. Por exemplo, eu assistia a filmes do Stan Laurel, né? O Gordo e Magro. Morria de dar risada. Assistia a filmes do Jerry Lewis. O cinema vinha abaixo. Eu ia no cinema chuca-chuca, assistir desenhos do Tom e Jerry, mas todo mundo dava risada, jogava pipoca, aviãozinho. Olha, a gente saia com o fígado renovado. Era uma felicidade uma alegria. A gente sentava na rua, os italianos colocavam a cadeira lá Lá fora, porque não assistia televisão, e ficava conversando lá fora. A gente conversava mais. E isso provocava revoltas contra a situação social. Meu pai, por exemplo, quando era garoto, eu vi meu pai pegar cavalo e derrubar com o megan e tudo, aqueles cacetete de 90 centímetros, derrubar bolinha de gude, levava, todo mundo sabia o que, que tinha que fazer contra o gás da levava um pouquinho de amoníaco no lenço, diluía e pronto, neutralizava, ia nas confusões, derrubava meganha, e ia contra aumento de cigarro, contra aumento de disso aumento daquilo. O pessoal tinha uma pelo menos uma opinião, né? Eu não digo o que é certo ou errado, mas pelo menos se revoltava. A gente não aceitava. Se alguém entrava na minha casa e falava bobagem, a minha mãe tirava a tapa aquela pessoa de dentro da minha casa. Então veja hoje com a televisão. Mudou tudo, mudou a moral, mudou a ética. Por isso que ela é um grande inimigo nosso. Nós temos, eu não sou contra ter ou usar televisão. Mas temos que selecionar o que é influência positiva entra, o que é negativa cai fora, fora as influências físicas. Então, por exemplo, pega uma televisão, liga a televisão. Aí, pega essas novelas. É umas podridão, é um lixo. Desliga a televisão põe um homem dentro da casa de vocês com as suas filhas adolescentes, com os seus meninos e meninas e ele conta a mesma história da televisão. sabe o que você vai fazer? Fala, pô, cara, essa boca sai daqui, essa aqui é minha casa, que falta de respeito que é essa. Aí você recebe. Agora televisão não, entra qualquer coisa. Sabe por quê? Porque a televisão inibe as ondas cerebrais. Veja a influência que a gente recebe. Então as ondas cerebrais elas são assim, né? são picadas, ela tem estes saltos. Existe uma experiência onde a gente pega um livro, por exemplo, e começa a ler e colocando os fios na cabeça no eletroencefalograma Medindo as vibrações. Então, quando a pessoa lê, tem toda essa vibração. Tchau, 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 tchau. Qualquer livro. E aí, liga a televisão. Exatamente meio minuto depois, sabe o que acontece? O cérebro, as ondas ficam alfa, regulares, que é o estado que antecede o estado de sono. Então, a pessoa fica assim, né? Ela fica dopada. Então, a televisão dopa a pessoa. Por isso que aceita esse lixo que aí está. Por isso que brigou, liga a televisão. Por isso que as pessoas dormem vendo televisão. Tem que ter uma técnica, agitação, mudança de cena. Constantemente, serão todo mundo dorme, Então veja as influências que existem que exercem isso. Faça essa experiência. Pega qualquer assunto de televisão, de novela dessas sujas e pede para alguém ir na casa de vocês contar isso perto dos seus filhos e filhas. vocês vão descer um safanão nele, vão expulsar da casa de vocês, porque o cérebro está ativo, não está adormecido. Então veja, se eu fosse um anticristo, a televisão seria o meu objetivo de ataque à população. E ele faz isso. Por isso que essa televisão é suja. Eu não sou moralista não. Eu acho que pode até ter sem vergonhice na televisão, mas onde não generalizada, no canal de sem vergonhice. Então eu ligo na sem vergonhice porque eu sou sem vergonha, mas a sem vergonhice não tem que estar espalhada e disseminada da maneira que está. Esse que é o ponto que a gente briga. Então veja, tudo isso exerce uma influência muito grande, nós nem estamos aí, estamos totalmente perturbados. Vamos entrar agora na parte falando dos tipos de influência. As influências físicas, que tudo isso é físico, que nós recebemos são de quatro tipos e atuam em nossos quatro corpos evolutivos. Porque na realidade nós temos quatro corpos evolutivos. Temos o corpo físico, que é esse que é o cemitério de frango. Temos o corpo vital, que envolve o corpo físico, interpenetra. Temos o corpo astral, que é igualzinho ao corpo físico, só que é de uma energia chamada astral. E temos o corpo mental, que eu vou dar toda a descrição para vocês. Temos quatro corpos, quatro estados de consciência. Nós temos, então, consciência física, consciência vital, que é a consciência da vida, consciência dos sentidos, dos sentimentos, das emoções, dos instintos, que é a consciência astral, e consciência dos pensamentos, que é a consciência mental. Então nós temos quatro consciências. E as influências atuam nesses quatro corpos, nesses quatro estados. Primeiro, vamos falar das influências físicas. O que, que elas provocam em nós? Elas nos desgastam, elas nos estressam e elas nos envelhecem. É que nem a história das pessoas mais velhas do mundo. Fizeram um concurso e chamaram todas as pessoas mais velhas. Que tem aparência de mais velha. Aí chegou um, quantos anos você tem? 110. O que, que você faz? Ah, eu tomo iogurte, não assisto televisão. Eu tomo leite de cabra, não como carne, como muita cenoura. Puxa, que beleza. Aí chegou um segundo, puxa, tá bem acabado. Quantos anos você tem? 112. O que, que você faz? Eu tomo iogurte, eu moro na montanha, faço yoga, tomo água pura, água mineral, minalba. Eu só como frango grelhado e mais nada. Não como gordura e nada. Puxa, que beleza! E o terceiro, chegou o terceiro, quantos anos você tem? 109. Puxa, 109? É um pouquinho mais novo, mas Pô, aí, né? O que, que você faz? Eu também. Olha, eu só tomo água, só tomo iogurte, não bebo, não fumo e meu sexo é muito regulado. Por isso que eu tenho essa idade. Puxa, que beleza! Aí apareceu um que era o mais velho de todos. O jeito falou: puxa, eu já sei, né? Você tem essa idade porque você não bebe, você não fuma, porque todo mundo tem a mesma coisa. Toma água pura, é moderado, não come gordura. Eu falo, não, eu como tudo, como picanha, como. Tomo torresmo, tomo cachaça, tomo caipirinha, Ó, tudo que tem. Só tomo dois tipos de bebida: fermentada e destilada. De duas marcas, nacional e estrangeira. Tomo tudo. Olha, sexo é todo dia. Olha, eu apronto, eu durmo tarde. Olha, eu vivo na Gandaia. Ah, cara mas quantos anos você tem? 38. Então, então essas influências realmente mexem com a pessoa e envelhecem. Elas endurecem, enrijecem, desgastam e provoca estresse. Então, nós temos, por exemplo, influências radioativas. Vocês têm influências radioativas? Vocês recebem radioatividade? Todos recebemos radioatividade. Às vezes, no relógio de pulso. Então, por exemplo, às vezes, esses ponteiros, eles são feitos, eles têm um pigmento radioativo para poder aparecer à noite e ele exerce realmente uma influência. Então, imagina, constantemente com um relógio, estou recebendo radioatividade. A televisão, como eu falei, se tiver uma falha, é radioatividade direta no, na sala e no ambiente, constantemente. Nós temos veios subterrâneos nas casas e toda a água subterrânea é radioativa. E às vezes uma pessoa dorme exatamente em cima de um veio, no um décimo andar, oitavo andar, tanto faz. E se a cama coincidir exatamente posicionada em cima de um veio, a radioatividade é linear, que tem raios alfa, beta e gama. Então esses raios sobem e, é, como é, eles são extensos, eles acabam atacando a pessoa. Então, isso provoca câncer, provoca reumatismo, provoca artritismo, provoca doenças as mais diferentes possíveis. Principalmente câncer. Então, muitas pessoas têm câncer porque dormem em cima de um veio de água e esse veio de água é radioativo. Então, veja o problema que isso dá. Então, o que, que ele tem que fazer? Chamar o rabidômano, que é um sujeito que vem com uma varinha, que aí tem rabidômano fajuto e rabidômano real. Pessoa que realmente tem essa capacidade. Então, ele vai com a varinha, sente que tem a radioatividade, aí ele fala, muda a cama de lugar. Então, simplesmente mudando a cama e ele passando a Varinha lá, não tem, não, acabou com a influência, pronto, não tem mais essa influência. É uma influência que a gente não vê, não tem cheiro, não pesa, a gente nem sabe que tem e acaba com a nossa vida uma influência radioativa. Existe a influência das TVs que a gente falou e TV, a gente também tem monitor. Eu chego a trabalhar 15 horas por dia no computador. Então veja a influência, o que eu falei da televisão mesmo do monitor. E pela produção dos monitores e monitores picaretas, a gente tem uma tendência de comprar sempre o mais barato. Eu estou comprando radioatividade em grande escala. E o monitor de televisão é pior do que a televisão. Ele fica na cara. Então veja a radioatividade que está entrando dentro de mim tal então, requer atenção porque a gente não tem que ficar muito tempo uh, dar um certo tempo uh, veja equipamentos hospitalares também quem trabalha em hospital que tem de radioatividade lá todo hospital tira chapas é né? onde tira chapas tem radioatividade isso se espalha no meio ambiente uh, indústrias também estão gerando radioatividade e existe radioatividade na própria natureza veja aquelas bombas de Hiroshima e nagasaki vocês pensam que acabou os efeitos dela então, aquela que foi jogada dia 6 de agosto e a outra dia 9 de agosto, a radioatividade ainda está aí. E grande parte dos cânceres disseminados no mundo inteiro, porque a Terra gira a 1.670 km por hora, e a radioatividade daqui do Japão não ficou só lá, onde foi jogada. Se espalhou para o mundo inteiro. Então, quanto de nós tivemos parentes com doenças graves devido a essa radioatividade ainda de Nagasaki e Hiroshima? Essa radioatividade tem uma meia-vida. Ela demora, ou seja, a cada período, ela perde 50% da potência dela. Então, essa radioatividade da bomba atômica é terrível. Ela não perde quase nada. Ela mantém a radioatividade. Essa radioatividade que a gente usa para tirar chapas, que é o iodo, a meia-vida é sete dias. Depois de sete dias, ele fica 50% mais fraco. Depois de sete dias, fica 50% mais fraco do que é. E assim vai. Né? Chama meia-vida. Então, nós temos radioatividades aí no meio ambiente. Nós temos radioatividades cósmicas, que vêm do espaço e entram dentro de nós. Nós temos poeira radioativa dessas benditas experiências atômicas que fazem por aí. De repente, a poeira radioativa, aquele pozinho cai na minha sopa e eu mando radioatividade para dentro de mim, entra na minha fisiologia. Se ficar preso, pronto, eu tenho um ponto de radioatividade me cutucando lá dentro. Então, veja, é complicado. Nós temos influências elétricas, redes de tensão. Vocês pensam que essas redes de alta tensão que passam, esses fios da Eletropaulo que tem lá, não exercem influência? Lógico que exercem. Porque são campos elétricos, existem efeitos térmicos, efeitos elétricos, então existem influências. Fontes de estações, campos uh, elétricos, eletrodomésticos, uh, eletricidade estática. Liga a televisão, assiste um pouquinho e desliga. E põe os pelinhos, a penugem das meninas aí perto da, da tela. Fica em pé. Agora, aquilo está vindo para o meio ambiente. Então, existe uma eletricidade que irrita. Se a gente assiste muita televisão, fica irritado. E se estiver perto, irrita. Se eu fico no computador muito perto, então ele começa a me irritar. Porque a eletricidade estática gerada me provoca influências influências físicas. Às vezes a roupa, eu uso uma roupa de nylon. Então fica esfregando na banha, fica esfregando na pele, o que acontece? Ela vai gerando o quê? Eletricidade. Então, às vezes, a gente tira. Vocês já pegaram um pullover, por exemplo, de alpaca, de lano? Então, quando a gente usa um pullover e depois tira, ele até estala. Sai até a eletricidade. A eletricidade estática. Um automóvel em velocidade, isolado pelo pneu, está captando eletricidade estática. Por isso, que tem pessoas que ficam irritadas dentro de um automóvel numa viagem, sente mal, enjoo. Não é só problema direcional, às vezes é a própria eletricidade. Muitas vezes, no passado, a gente dava o dinheiro para pagar, o sujeito tomava um tranco, caía sentado, do choque que dá. Porque fica uma pilha, fica um acumulador de eletricidade estática. Hoje, eles têm que ter um fio de cobre enterrado na terra para poder descarregar, porque senão ele toma um choque cada pedágio que ele, que ele cobra. Mata o cara. Então, tudo isso existe, a gente não sabe. Máquinas, veja, celular. Celular é terrível. Existem estudos onde proíbem as crianças a usarem celular, porque elas têm uma constituição óssea que não protege totalmente o cérebro. Então ele pode causar danos cerebrais usar muito celular. A gente sabe disso. Ninguém fala porque é cômodo, é interessante, é tecnologia. Tudo bem, mas por que ficar 10 minutos no celular? Fala papum, né? É, não é? Tchau e benção. Rápido? Pronto, a influência é menor. Não fica com o celular grudado aqui, ali. Põe o celular na bolsa, deixa longe, deixa na mesa. Não fique em contato com o celular porque exerce estas influências equipamentos eletrônicos joguinhos eletrônicos das crianças nossos etc máquinas industriais máquinas xerox, tudo isso exerce influência na gente e veja nós somos elétricos ou seja como é que funciona o meu sistema nervoso para eletricidade. Então, todo o meu sistema nervoso é elétrico. Todo o meu sistema concession, todo o meu cérebro, os meus neurônios, funcionam por micro descargas elétricas. Então, quando eu estou num campo elétrico, ele exerce influências mentais até, perturbadoras de nossa própria saúde e desequilíbrios influências magnéticas. Hoje tem imã em todo lugar. Então tem imã na água, tem imã uh, na geladeira, tem... Onde a gente vai tem imã. Então existem influências. Então o imã devidamente usado pode ser até curador. E devidamente usado pode ser um prejudicador. Então tem os imãs. Existem as tempestades magnéticas. Nós tivemos uma explosão solar violentíssima. Não quero saber a tempestade que chegou. Ninguém viu, porque não precisou usar guarda-chuva. Mas vem uma tempestade aqui, terrível. E isso muda as comunicações, Muda, inclusive, toda a nossa percepção. A gente fica meio fora de sintonia. E existem aparelhos maléficos, sórdidos, asquerosos, fabricados na Inglaterra e nos Estados Unidos, que são colocados em determinados pontos estratégicos para não deixar as pessoas pensarem, para não deixar as pessoas se desenvolverem. Então, fizeram experiências na Inglaterra foram terríveis. As pessoas quase ficaram loucas com essas perturbações. Usam o quê? Essas mesmas forças direcionadas cientificamente. Então, são perturbações que a gente tem e hoje isso é proibido. Mas vocês já ouviram, leram isso em algum lugar? Já? Então, mas fala-se muito pouco disso. Mas mas existe, é muito perigoso. Então são armas de defesa estratégica, armas de comando, armas de domínio luz Então veja a influência da luz dos raios cósmicos do infravermelho do ultravioleta a gente sabe que o infravermelho nos eleva espiritualmente principalmente os raios infravermelho longo então porque o raio infravermelho longo ele se associa ele consegue ficar junto com prana então nos vitaliza rejuvenesce e aumenta e prolonga a vida existe até determinados produtos como o velcro que é um produto japonês que consegue absorver uh, raios infravermelho longo e permite então, poderes de cura, poderes de rejuvenescimento, uh, os vegetais não se decompõem, duram mais, os pés de galinha vão ficando esticadinhos, a gente fica menos desgastado, mais jovem. Então, é positivo. Mas os ultravioletas são terríveis. E a gente entra no açougue e tem um bendito ultravioleta lá. Pra quê? Para espantar a mosca. Mosca não suporta a ultravioleta, porque é, elas morrem, elas ficam loucas. Então, veja a influência no inseto. Se ataca o inseto, não vai atacar a mim também. Os inseticidas se o inseto não vão me trazer prejuízo. Não, esse é BSP, não, esse não tem problema. É com água, não é com querosene. Ah, Pera aí, mas e o composto ativo lá, ninguém fala do composto ativo, só fala do solvente. Então veja, ultravioleta é terrível, tanto é que as melhores práticas de magia negra são feitas em ambiente de ultravioleta ou no escuro. Ultravioleta é melhor ainda, porque as entidades maléficas vêm na ultravioleta. O infravermelho afasta elas. Então, vamos dizer, a espiritualidade da magia branca é infravermelha e a espiritualidade da magia negra é ultravioleta. E tem tudo isso aí. Imagina a influência que a gente recebe, por exemplo, das lâmpadas que a gente tem, das explosões solares. Então, veja essa lâmpada aqui. Essa lâmpada, ela nem existe a luz dela. A gente não vê a luz dela, é invisível. Aí eles põem um pigmento lá, fosforescente, para ela poder aparecer. Então essa luz nem vê, ela é ultravioleta. E para poder entrar na, na capacidade de nossa visão, então o pigmento faz com que a gente possa ver. Então veja, aqui tem ultravioleta. Essa luz acaba com os cabelos. Então, se eu ficar muito tempo debaixo dessa luz, enfraquece os cabelos. Ela irrita. Mas só que é uma luz prática, é uma luz limpa, é uma luz branca. Só que é uma luz que não tem a tonalidade da luz do sol. Mas existem lâmpadas Dessa que tem a tonalidade da luz do sol e dão um conforto melhor para a visão. Mas a gente fica enxergando tudo azul. A gente chega a coisa meia escura, meio azul, meio diferente. Então são influências que a gente recebe. A lâmpada de enroscar, essa que a gente enrosca, essa a gente só vê 5% da luz dela. Então vamos reclamar para a Eletropaulo: caramba, eu pago e só uso 5%. 95% eu nem vejo. Porque ela está no infravermelho. Mas só que ela é benéfica, ela é boa para nós. Ela afasta entidades negativas. Por isso que o pessoal acende a luz. Agora, essa luz não afasta, não. Essa luz atrai então veja, se eu vou fazer um centro de quimbanda eu ponho um fluorescente. se eu vou fazer um centro de magia branca eu ponho de enroscar, aí tem lâmpadas de mercúrio, tem lâmpadas de sódio amarela, e aí tudo que se aproxima à luz do sol, favorece ao positivo, então estas explosões solares, elas entram dentro da natureza, e elas provocam câncer de pele, é complicado, então antigamente a gente podia ficar quanto queria na praia não tinha muito problema, hoje não, hoje já gera câncer de pele, porque a camada de ozônio já foi afetada, e a gente Está constantemente recebendo ozônio, respirando ozônio, porque existe muito ozônio misturado com oxigênio, ele oxida mais o nosso sistema do que deveria oxidar. E tem emanações gerais. Por exemplo, mineral. As donas de casa. É o ambiente mais poluído de uma casa. O que, que é? A cozinha. E o banheiro. Depende do banheiro. Mas veja, os produtos químicos que elas usam lá, isso tudo é complicado. Os compostos. Nós temos cristais que exercem emanações. Nós temos os alimentos, os próprios alimentos que exercem emanações. Ah, no vegetal, nós temos os pólens que provocam alergias. Nós temos os pós-alérgicos por aí. Temos gases, temos os próprios alimentos. Então, veja, por exemplo, o um mineral. A gente pega o um mineral radioativo, cobre junto com a libera. Ele vai ficar no nosso metabolismo e, se ele ficar preso, eu tenho um foco radioativo lá dentro que pode me gerar uma doença, onde ele ficar. Se for no fígado, vai gerar um câncer de fígado. Se for no pulmão, um câncer de pulmão. Se for no intestino, um câncer de intestino. Se for na próstata, um câncer da próstata. E ninguém fala isso. Nenhum médico fala isso. Mas é possível. São influências que estão por aí. Veja, todos os automóveis a gasolina. Todos eles estão andando, explodindo gases, os gases Vão, janela aberta, vento vem. O que a gente come de chumbo? O que nós temos chumbo no corpo? Você não faz ideia por causa dos automóveis a gasolina. Porque existe um produto dentro da gasolina que controla a combustão, chama chumbo tetritila. E esse chumbo entra dentro de nós. Ele provoca paralisia e chega até a envenenamentos. Só que a quantidade é pouca, mas vai minando, vai trabalhando. vai E quem trabalha é mais contato com postos de gasolina, com, com combustíveis, com motores, é pior ainda. Veja o vegetal. A gente recebe. Influência também através dos alimentos. Antigamente, a coisa era diferente. Hoje, o que que o homem está fazendo com a tecnologia? Ele está pegando o reino vegetal e mineralizando o reino vegetal. Então, a gente pega maçã empedrada de tanto adubo, tanta porcaria que põe lá, vem tudo empedrado. Maçã empedrada, banana empedrada, tudo empedrado. Então, o reino vegetal está se mineralizando. O reino animal, o que que eles fazem? Para o animal engordar rápido, ele joga hormônio e o hormônio vai para nós. Então, veja, os hormônios que são colocados do frango para crescer logo, na vaca e etc., entra no nosso metabolismo e provoca disfunções hormonais em todos nós. Então, o animal está se tornando um vegetal, que o animal não fica andando para lá, para cá, correndo, é, ele fica recebendo essas influências. E isso entra nos nossos ritmos. E o homem, ele, ele está fazendo o que? Ele está se animalizando. E quanto mais animal o homem, mais ele tem enxaqueca, dor de cabeça e mais problemas, é, quanto mais emoção e mais sentimentos é, ele tem, mais enxaqueca ele tem. Então, isso tem que mudar. A gente tem que ter o um mineral sadio, tem que ter uma planta com vitalidade, sem excessos de minerais. Temos que ter um animal solto, tendo toda essa vitalidade. E temos que ter o homem trabalhando com a cabeça e não influenciado pelas emoções. Aí é tudo é mais saudável. Mas tudo isso hoje está influenciado de uma maneira negativa. Eu não estou falando isso para assustar vocês, não. É para vocês saberem as coisas. Vocês tomarem cuidado para se preservarem e saírem bem. O animal. Então veja as secreções que os animais têm. Então, uma cadela em si, na minha casa, provoca alguma influência em mim? Lógico que provoca. Provoca uma influência na mulher? Lógico que provoca. Ah, mas o sanguinho está ali, limpa e tal. Não, mas e as emanações que estão ali no ambiente? Elas exercem influências. E a gente recebe diretamente o instinto, no nosso instinto, a influência do animal. Então, quando uma cadela na nossa casa, uma gata na nossa casa, um animal na nossa casa está em si, a gente também entra em si. Indiretamente. Percebam isso. Existem essa influência. E aqueles que dormem com as gatas Gatinhas, então fala gatinha animal. Então veja que recebe essa influência com os cachorrinhos debaixo da cama. Lógico, então existe o sil. Às vezes até precisa, porque a coisa também tá meio complicada. O sil ajuda, mas tem que entender que se existe. Veja a influência de uma tartaruga. Ela mexe diretamente nas nossas funções pulmonares. Tanto é que uma tartaruga dormindo debaixo de uma cama de que tem asma, ela até cura a asma, porque ela emana produtos da respiração dela que a gente respira. a Criança asmática respira, ela acaba fortalecendo pela as características da própria tartaruga. Tartaruga, vocês concordam que tem que ter um pulmão diferente, muito mais forte, porque não tem plasticidade, é o um negócio ela é apertado. Ela respira, o casco não faz assim, que nem o nosso, não é flexível. Então ela tem características especiais dentro da estrutura pulmonar. E os gases, a respiração de uma tartaruga, fortalece todo o sistema respiratório também. Eu tinha um filho com asma, bronquite, aquele que parecia cachorro. Então, junto com uma tartaruga, ele funcionou. Ele, pouco a pouco, se fortalecendo, mas a homeopatia resolveu. Então, veja, os hormônios, as bactérias, os animais têm bactérias, a própria alimentação animal. Então, veja, eu como um animal com hormônio. O hormônio que está na carne vai entrar no meu metabolismo. Eu pego uma vaca morta paulada, que eles matam aqui. Então, veja a influência que vem através do sangue daquela vaca no meu corpo. Então, ela Morre com adrenalina. Aí eu como aquela vaca mal passada, no final eu vou, eu vou brigar com a sogra, com a mulher, fico nervoso, fico irado. Eu não sei porque que, que ficou irado. Foi da churrascada que eu comi. Onde aquela adrenalina mexeu comigo, me deixa mais irado. Então veja produtos químicos que são colocados no vegetal. A batata. A batata acaba com o nosso cérebro, principalmente de criança. Então fica com o cérebro de batata. Então inibe a agilidade. As raízes, elas bloqueiam pelos sais a atividade cerebral. E a batata é a rainha delas. E a batata, para poder. Poder ser cultivada, tem muito inseticida, tem muito produto químico. Então, é uma fábrica de problemas que a gente tem. Então, comer batata tem que ter critério. Comer batata, conhecer da origem, comer menos, cozinhar mais, lavar melhor. E, e aí vem. Não comer casca. Fica tudo na casca e debaixo da casca. Então, não se come casca de batata. É, é uma encrenca. Então, veja: o judeu, o que, que ele faz? Vocês já comeram carne judia? Ele simplesmente tem um ritual. Quem mata o animal não é a paulada. Eles têm uma faca, é o rabino que faz, ele cobra caro, como todo judeu, aí ele corta a jugular, acariciando o animal, o animal não tem tensão nenhuma para não ter adrenalina na corrente sanguínea, aí ele cortou, o animal nem sente cortar. Aí o animal vai morrendo sem perceber, parece que vai dormir, aí ele levanta a anca dele, deixa drenar todo o sangue, tira toda a sujeira do sangue dele. O que acontece? Lava com água e sal, tudo aquilo e come a carne. Então a carne não tem o um agregado de sangue que nós comemos na nossa carne. É, ela sai pingando sangue às vezes. Então veja, não tem adrenalina, não tem hormônio, é uma carne mais cara, mas é muito mais saudável. Então, eles têm menos influências desse tipo do que nós. Influência huminal. É igual o animal. Tudo que o animal tem de bactérias, de influências, de hormônios. Então, às vezes a gente está perto de uma mulher no cio também. Ou seja, a gente chama de TPM, tensão pré-menstrual. As mulheres, normalmente eu conheço mulher, e não tem, não existe tensão pré-menstrual. Está menstruado ou não está menstruado, é a mesma coisa, não muda nada. É apenas algo que acontece. tem umas que, puxa, sai fugando massa e pega fogo e não sei o que lá e fica irritada. O hormônio pinga pelo nariz, pinga pela orelha. Então, imagina as influências que isso vem da irritabilidade dela na parte do contra dela também. Então, absorve tudo isso. São influências dos homens, das mulheres. Então, tudo isso existe. Veja, copo de botequim: né? tomar um cafezinho, uma água no botequim. Já pensou que tem de bactéria lá? É bom para desenvolver anticorpo, mas é bom também para pegar coisa, pegar doença, tuberculose, etc., uh, AIDS através do sexo, todas as doenças que a gente tem. Tem, então elas são propagadas fisicamente. E o maior inimigo nosso, lembra que eu falei que é a boca, em cima do que a gente fala, mas é também em cima do que a gente come. 95% das doenças entram pela boca, 95%, em cima do que a gente come. Por isso temos que ter atenção, temos que comer o que realmente não vai trazer mais influências para nós. De vez em quando a gente pode sair da rotina, mas em rotina temos que estar atentos. Vamos falar das influências vitais. Na realidade, a influência vital nós chamamos de prana. Então, prana ou ki é uma energia que é doada pelo sol. Então, junto com as forças solares, com a luz, o sol também manda prana. Então, prana nós recebemos do sol. Por isso que é importante fazer pranayama, práticas respiratórias, práticas com a energia ki do chinês, ou essa energia que nós chamamos prana, durante o dia com o sol favorável. Então, prana é a própria vida. Quando eu tenho vitalidade, eu estou com vida, estou com energia vital, tenho disposição, o que, que é isso? Eu tenho bastante prana. Mas se eu estou cansado, eu não aguento, eu estou esbudegado, eu não tenho nem força para levantar da cadeira, o que, que eu tenho? Pouco prana. Então, nós recebemos influências. E aqui. O que é que pega? Grande parte dos nossos problemas acontece por vampirismos de energia. Então a gente tem que saber isto, pelo menos, para se livrar. As questões físicas estão claras. Uma televisão é clara, a gente tem que ter distância da televisão. No computador, põe a tela, não está usando a tela, põe um protetor de tela. Vira do lado, usa o teclado. Quer dizer, tem horários. A gente, a gente dá para ajeitar. Relógio também tira, o que provoca um desconforto. A gente sabe como manipular. Agora, o vital, as pessoas não sabem, então preciso aprender. E a energia vital, ela pode ser trocada. Ou seja, vocês estão trocando a energia vital, os vizinhos de vocês. Então, a energia vital pode ser dada, ela pode ser roubada, garfada do outro. Então, é algo que nós precisamos saber, precisamos entender. Então, essa energia nós temos que saber. E todo esse processo de dar, receber, roubar energia, nós tratamos como vampirismos de energia. E é isso que causa problemas muito grandes para todos nós. Através da energia vital, quando ela é dada, nós podemos praticar curas prânicas. Então, existe o jorei, existe o doin, existe a acupuntura, existem as massagens rítmicas, existe o shiatsu. Então, é possível tirar e dar energia vital através dessas práticas, massagens. Etc., então nós temos isso, mas Existe uma pessoa chama Mesmer que estudou muito isso. Estudou essa parte chamada energia vital através da imposição das mãos. Por exemplo, quando um espírita começa a dar passe lá no centro, ele usa as mãos sobre a cabeça e vai dando passe. Aí o que acontece? O espírita, pouco a pouco, vai ficando branco. Você já repararam? Aí você vai tá ficando puro. Tá ficando puro nada. Ele tá sendo roubado de energia. Tá perdendo energia. Aí ele começa a ter problemas no sistema nervoso. Sistema, aí dá depauperamento no sistema nervoso, desequilíbrio mental. Ele vai acabar no hospício ou morre então. Olha o perigo de dar passe espírita sem saber. Porque ele está dando energia dele, está perdendo energia. Então, se a pessoa está dando passe e depois fica quebrada, não aguenta, tem alguma coisa errada. Se a pessoa está praticando doim se a pessoa faz massagem, se a pessoa uh, faz acupuntura e depois fica quebrada, não aguenta, o que acontece? Ela está perdendo energia à medida que ela está atendendo as pessoas. Então está errada. Ela está fazendo alguma coisa errada. Então ela tem que cuidar. Nada é proibido. Pode fazer tudo isso, mas não de energia. Então veja, o que que faz uma pessoa que sabe? Ele não dá energia dele, ele pega um pouquinho de cada um, ele capta um pouquinho de cada um. Aí o pessoal começa a sentir um soninho, começa a sentir uma fraquezinha, cada um um pouquinho, e ele pega energia e vai dando para cambada de sanguessuga que vem lá, aquela fila de vampiro que vem pegar energia. E tem outros que são mais sábios, que ele não dá dele, não pega de ninguém presente na sessão, mas ele pega do meio ambiente. Então ele canaliza forças vitais através dos elementais, principalmente ondinas. Capta essa energia vital e passa. Então ele tem como que uma pilha do lado dele, fornecendo energia para ele. Principalmente ela entra por aqui, pelo lado esquerdo, onde eu estou mostrando o dedo, pelo chakra esplênico. Vai entrando energia e ele vai dando. Vai entrando, e ele vai dando. Aí pode fazer a fila que for, que não tem problema nenhum. Não cansa, ele dá. Mas se ele não fizer, ele está com problema. E a energia vital ela sai pelas pontas. Ela sai pelos dedos, sai pelos braços, sai pela cabeça. Por isso que uma maneira que nós temos, quando alguém está roubando a nossa energia vital, por exemplo numa viagem, se puder mudar de lugar muda, pronto, então o que acontece ela sai pelos dedos, sai pelas mãos sai pelas pernas, então qual é o segredo cruzar os dedos, aí vem o um simbolismo da figa, que não é sorte é prender a energia vital, que ela fecha, então fecha a mão, cruza os braços cruza as pernas, enrosca a língua né? faz qualquer coisa Pronto, a energia não sai. É uma maneira de segurar a energia vital. E a energia vital ela é roubada pelo chakra esplênico, esse ponto que está aqui. Então, por exemplo, cada um de vocês é, que tiver alguém do lado esquerdo, por exemplo, ela não tem ninguém do lado esquerdo, tá longe, mas você está do lado esquerdo dela. Ela então, cada uma está roubando um pouquinho de energia porque a gente rouba aqui. Então, por aqui a gente rouba. Então, existem mulheres, por exemplo, que já enterraram três maridos e homens que enterraram quatro, cinco mulheres também. Por quê? Simplesmente na posição que dormem. Então, por exemplo, quando a gente está dormindo e a nossa contraparte, a parte do contra, está dormindo aqui do lado e ele dormir do lado esquerdo nosso. Nós temos o chakra esplênico, que é um verdadeiro sugador de energia vital. Então, ele vai tirando aquela energia vital da pessoa. Então, às vezes, tem mulheres que dormem com homens, sem fazer nada, só dormir ao lado, elas acordam arrebentadas. Sem energia nenhuma. Por quê? Porque o, o marido lá, com certeza, está com o chacrão aqui. Né? A noite toda, chupando a energia dela. Ele fica fortão, acorda disposto e vai acabando com a coitadinha lá. Então, se a pessoa não sabe disso e não muda a postura, a posição, qual seria a postura dela? Sem trazer problema, porque o cantinho é dele, ele gosta de ir lá. Vira de barriga para baixo. Pronto. Aí o chakra já fica para cá e não tem problema. Aí ninguém rouba de ninguém. Então fala, queridinho, vamos trocar de lado? Aí vira de barriga para baixo e... Rouba dele, faz o ressarcimento da energia vital. Então, normalmente, pessoas que começam a pegar na gente, pega aqui, pega aqui, sabe? Pega aqui. Pessoas pegajosas, as pessoas pegajosas? E fica assim, ai, sabe? Assim, o um chacrão aqui, ó. Né? E não sei o que lá. Então, vai, vai roubando. Isso não é superstição, é realidade. Você vê a energia sair. Então, qual é a maneira que nós temos para roubar, usar esse lado para roubar energia? Qual é a maneira que a gente tem para proteger? Então, se o sujeito está chupando energia aqui, você pega o teu também, põe um contra o outro. Então, quem chupa mais consegue um pouquinho mais, mas como o outro está chupando também não perde. Então, fica aquele vai não vai, vai não vai, dá equilíbrio. Então, esse ponto é importantíssimo, por isso que é importante vocês olharem a posição que vocês dormem. Às vezes mudando a posição da cama, trocar de lado, dormir de barriga para baixo já resolve o problema, que pode ser um problema grave. Tinha uma mulher que ela tinha Problemas há mais de dez anos com o marido dela. Eu não sei o que o marido tem. Deve ter um diabo dentro dele. Porque eu durmo com ele, eu acordo sem energia nenhuma. Eu falei pra ela: dorme, como é que você dorme? Ela falou: eu falei, tá na cara. Aí ela falou: como tá na cara? Falei, Faz o seguinte: dorme de barriga pra baixo. É, mas eu não sei, aprenda. Ou então troca de lado com ele. Vou trocar de lado com ele. Trocou de lado com ele. Pronto. Aí inverteu. Concluiu. O marido dela que começou a ter problema. Aí eu falei: bom, aí o meu marido tá com problema. O que, que eu faço agora? Então resolve os dois. Dorme um em cada quarto. Ou então dorme de barriga. Ou então os dois chakras juntos, ou melhor, os dois fora. Certo? Os dois separados. Ou a gente põe os dois juntos, Esquerdo contra esquerdo, ou põe direito contra direito, então são maneiras de a gente defender. Isso é importante vocês considerarem. Às vezes, numa viagem de ônibus, numa presença de alguém, você está com o sujeito aqui, seu lado direito, tirando uma energia violenta, você não aguenta, você nem sabe porque, você começa a ficar nervoso, começa a ficar irritado. Ah, muda de lado. Ou vai sentar no outro banco, ou simplesmente, aí não tem como trocar, ou troca de lugar com ele. Dá licença de ver a um pouquinho? Então, pronto, resolve. Ficou claro isso? Isso é importante, não esqueçam disso. Então, é, se vocês olharem o umbigo, aqui ó, umbigo, ponto certo. Se vocês pegarem o umbigo, vierem na horizontal, até aqui, na metade do corpo, bem na metade do corpo, e subirem um centímetro, é o ponto. Ele coincide praticamente com o final da costela, aqui, é o que puxa energia. Todos os chakras puxam energia, mas esse puxa todas as energias. Por exemplo, o raiz é meio difícil puxar lá. É, e esse só puxa um tipo de energia, um e meio, vamos dizer. É, esse daqui, o umbilical, puxa dois tipos, que é a energia vermelha e a verde. Esse aqui puxa a energia laranja. Esse daqui puxa a energia amarela. Esse daqui puxa a energia azul. Só que este puxa todas as energias. Ele puxa as três primárias. Existem sete pranas, tipos de pranas. Tem três primárias, que é o prana vermelho, o prana amarelo e o prana azul, como as cores. Existem três pranas secundários, que é o vermelho com o amarelo é o laranja. Então, a laranja é secundário. O amarelo com o azul é o verde. O verde é o secundário. E o azul com o vermelho é o violeta, que é secundário. Então, tem três primários, três secundários e tem um prana. Propriamente, que é rosa-violáceo, que fica mais no lucro. Se a gente olhar um chakra, ele tem o formato de um vórtice. Por exemplo, vocês enchem um tanque de água, tiram a, a tampa do fundo e à medida que a água vai descendo, vai formando aquele roda -moinha. Então Então, chakra tem esse roda e esse roda é que chupa a energia. E quando eu estou fraco, ele puxa mais. Se eu tenho bastante energia, ele já puxa menos. Porque grande parte da energia vital ela entra por este chakra, por esse ponto, praticamente 70% da energia vital que vem do corpo, por fora do corpo, entra por este chakra. O restante pelos outros. E os outros entram junto com a respiração pelas duas narinas. Então, o prana entra assim. Aí ela não tem, você tem. No, no final, ela é que vai puxar a tua. Mesmo que, às vezes, o chakra dela está do outro lado. Aí ele dá a volta e vai chupando tanta força, você está sobrando. Então, qual é a maneira correta? Eu estar revestido, cheio, estufado de energia vital, saindo por todos os poros, porque a energia vital sai pelos poros, junto com a, com a pele, que eu vou explicar para vocês. Aí, quem estiver perto de mim e vai chupar a minha energia, vai. Vai com Deus, que tem de sobra. Não vai me fazer falta. A foto Kirlian, por exemplo, muitos de vocês já tiraram, ela mede o momento energético da pessoa. Então, depois de duas horas pode mudar, depois de um dia pode mudar. Então, a gente coloca a ponta do dedo numa foto e revela depois e vê essa energia. Então, ela é comprovada cientificamente que ela sai pelas pontas e a foto é a maneira de comprovação. Mas muitas pessoas usam a foto para falar de astral, emoções, não tem nada a ver, é só energia vital. Bom, a energia vital, a gente também está ligando a energia vital com o próprio mineral. Por quê? A energia vital é onde tem vida. E tem vida só no vegetal, no animal e no mineral. Mas o mineral, ele consegue captar, ser uma espécie de uma pilha de energia vital. Por isso que ele permite ser, através da energia vital, colocar pragas, colocar malfeitos, que a gente vai falar para vocês. Então, os cristais são verdadeiros acumuladores, são verdadeiras pilhas de energia vital. E também, muitos são acumuladores de raio infravermelho longo. Então, são curadores. Por isso que existem os cristais curadores, que ajudam nos processos vitais e também a energia infravermelho longo ajuda na cura. Veja, por exemplo, as nossas roupas. Então, o nosso corpo vital tem exatamente a nossa constituição física e o excesso de energia vital, ele sai junto com a respiração corpórea. Então, em cada poro que a gente tem, existe um pequeno jato do excesso de energia vital. Então, é, se a gente olhar o corpo vital a uma clarividência vital, ele é lindo de ver, muito bonito. Então, a gente vai ver um monte de pontos assim, como uma escova. É como ser dois centímetros e meio envolvendo todo o tecido tegumentar, toda a pele, nós tivéssemos uma, fosse uma escova de dois cm, e meio, onde cada pelo da escova fosse um jato de energia vital. Então, fica dois cm. e meio. Então, quando uma pessoa, por exemplo, tem pouca vitalidade nos rins, o que acontece? Os jatos são murchos e começam a aparecer zonas abertas e tal, a pessoa simplesmente pela clarividência, evidência ver você tem falta de vitalidade aqui falta de vitalidade aqui falta de vitalidade ali falta de vitalidade na cabeça porque está tudo murcho não tem nem força para sair mas se uma pessoa tem bastante vitalidade ela fica como que todos os cabelos em empecem assim, de dois centímetros e meio saindo para fora então isso chama-se aura vital aura de saúde e quando tem falhas é problema agora as pessoas depauperadas fracas elas têm tão pouca energia que ela nem consegue psss, Sai, né? nem nem sai. Então, o que acontece? É, fica tudo murcho, fica meio cinzento, meio... A gente fala, esse cara vai morrer. Uma pessoa que está morrendo, você logo vê que ela vai morrer. que a vitalidade vai murchando e, e essa estrutura, esses pelos que ficam aqui fora, nem existem praticamente. Então, vai morrer. Daqui a duas horas, está morto. E morre mesmo. Então, veja, esta é, é a textura. E como a gente tem estes jatos que saem junto com a respiração, e com a respiração, o que, que a gente passa? Todos os nossos hormônios, todas as nossas toxinas. Quando a gente faz exercício no começa a doer, depois as pernas, dói braço. Por que que é? São toxinas, são sujeiras que tem no organismo. Toda essa toxina, toda essa sujeira, tudo o que sai de vitalidade em excesso atravessa a, a, a roupa que a gente usa. Então, na realidade, a roupa tem uma influência. Por quê? Eu estou com a minha roupa aqui. Está passando todos os meus hormônios. Então, os meus hormônios estão na minha roupa. Então, se você pegar a minha roupa, você consegue exercer influência em mim através de processo de magia. Porque os meus hormônios dão a minha constituição astral, minha constituição emocional. Por que a gente usa calcinhas, eu não uso. Para né? <laughs> a gente não, para os magos aí. Uso calcinha, cuecas, camisas, camisetas, roupas de contato corpóreo, é, o primeiro contato. Para quê? Para processos de magia, processos de encantamento, processos de macumba, de feitiçaria. Por quê? Porque tem os nossos hormônios aqui exercendo influências. Então veja, a gente usar roupa usada é complicada. Usar uma roupa usada de uma pessoa doente que morreu com problemas, tem que lavar muito bem aquela roupa para tirar todas essas influências para tirar toda a astralidade para poder usar. Então, aqui já vem uma prática de magia em roupas que a gente vai dar. Por quê? Que a gente dá uma roupa que vai ser usada por uma outra pessoa. Aquela pessoa vai usar a nossa roupa. Então é como que ele está dentro da nossa astralidade, dentro dos nossos hormônios, dentro dos nossos sentimentos e emoções. que os sentimentos e as emoções se expressam através dos hormônios que a gente tem. Ou os hormônios que a gente tem se expressam em contrapartida pelas emoções. Então ele consegue exercer influência. Então, alguém usando a minha roupa pode me exercer influência sobre mim. E por processo de magia, isso então é inevitável. Então, para tirar. Essas influências, o que a gente faz? Água e sal grosso. Isso não é simpatia, não, porque o sal tem a capacidade de diluir, de densificar essas forças. Além de lavar. Então, deixa uma noite o tanque cheio de água com sal grosso e dá roupa para quem quiser. Pode dar até para bandido lá, pior que tem, não tem influência nenhuma. Mas se eu der a minha roupa lá, com a minha influência, e a lavagem que a gente faz, não tira essas influências. Ela demora um pouco para sair. Só sal grosso que tira bem Duas coisas só tiram: é sal grosso e fogo. Mas não botar fogo na camisa, mas colocar sobre a energia do fogo. Então, ficar passando sobre o fogo. Como o pessoal faz para aquarar, Esse, põe na grama, no sol? O sol faz o mesmo efeito bastante sol calor luz em cima tira mas a água é mais fácil enche o tanque põe tudo lá e diminui Veja, para vocês entenderem, quando eu estou muito triste, aquela tristeza me mata. Existem níveis de tristeza que provocam colapsos internos e matam a pessoa. Se a melancolia é muito profunda, se a fossa é muito profunda, a pessoa morre de tristeza. Tem gente que já morreu de tristeza, tristeza profunda. Então, como é que a gente se livra disso? Nós temos um mecanismo normal. O que, que a gente faz? Nós choramos. Então, quando a gente chora, chora, chora de tristeza, o fato de eu chorar de tristeza, todo o sal sai pelos poros, pelo suor, e sai pelas lágrimas. Então quando eu jogo o sal para fora, toda a minha tristeza então ela é densificada Aí eu deixo de ficar triste. Uma mulher que está muito triste, muito magoada, um homem que está triste, magoado, depois que chora a mágoa e a tristeza diminui. É um descarrego disso daí. Por quê? Porque o sal que nós eliminamos, aquela água com sal que está sendo eliminada, ela densifica a astralidade. Então, quando a gente, por exemplo, está com muita alegria, é a mesma coisa. Existe, por exemplo, acúmulos de alegria. Então, tem determinados africanos que são muito alegres, tribos, que eles começam a dar risada e não param mais. Um dá risada do outro, chega em casa, a mulher dá risada, o marido dá risada, no final, a aldeia toda dá risada e ninguém consegue parar a risada deles. É incontrolável. Eles entram em delírio, ficam dando risada, dando risada, até que o coração de um começa a estourar. O outro já tá com a bombinha, meio ruim morre. Começa a morrer de dar risada, morre de dar risada. Essa expressão não é, não é falsa, ela existe. Então o que acontece quando a gente é, entra no êxtase de dar risada? A gente chora. Para quê? Autodefesa para parar de chorar, para não dar desequilíbrio. Tanto emoção negativa como tristeza e uma positiva, que é alegria, ela tem limites. E os limites quando tem que ser separados é o choro. Então cientificamente o choro, ele diminui a astralidade, tanto negativa como positiva. E a mesma astralidade que está nas roupas que acumula nos objetos nas coisas a gente tira pela salmoura também é o mesmo processo é natural é científico isso a energia ela está na roupa que ela fica impregnada aí a pessoa tem a energia dela então ela vai começar a ter o que é uma mistura da sua energia com a energia dela ela absorve você ela começa a perceber os seus sentimentos. Uma maneira que eu tenho, por exemplo, que você tem, que nós temos, de perceber uma outra pessoa, é usar a roupa dela. Experimenta usar uma roupa de outra pessoa, você começa a conhecer aquela pessoa, a saber o que ela sente, o que ela gosta, o que ela não gosta, os hormônios que ela tem, se ela se cita, se ela não se cita. É fácil. Por exemplo, você quer saber se uma mulher é infiel, se um homem é infiel. Põe a mão em cima da cueca dele, da calcinha dela. Você sabe na hora. Você sabe na hora. Quem sabe? Quem tem essa capacidade? Se não, não vai saber nada. Só se tiver marca de batom, Aí a dúvida. Tanto faz emprestar ou doar. O que eu estou falando é alguém usar sua roupa. Se jogar fora, vai para o lixo e isso vai se uh, perdendo ao longo do tempo. Porque essas forças elas vão sendo uh, desmanchadas. Não tem problema nenhum. Se você tem roupa, o que, que é melhor? Jogar no lixo ou dar para alguém? Dá para alguém, lógico. Só que antes de dar, põe num tanque. O que custa deixar água num tanque uma noite? Sapato, calça, põe tudo lá. Não tem problema. Isso não é simpatia, notem bem. É realidade. E a comprovação do choro, na alegria e na tristeza é mais do que importante. Por isso que quando a gente é batizado também tem o sal no batismo, né? para tirar a astralidade do nascimento, do pecado original que não existe. Isso é bobagem. Mas é uma prática. Bom, a água do mar é fantástico, né? Para você também tirar. Experimenta. Isso vocês podem perceber. Quando a gente toma um banho de mar bem tomado, ele acalma. Automaticamente você fica calmo. Automaticamente você se sente bem. Agora, por exemplo, existem pais de santos que são burros. Não conhece isso daí que eu estou falando? Então, o que acontece? Eles fazem a maior macumba ali. A maior macumba. E depois entram na água. Desfaz tudo. Então, entra na água. É veloz. E a macumba não vai. A gente não tem que fazer macumba. Tem que fazer boa cumba. É um trabalho para alguém ter sorte, ter alegria, ter felicidade. E ter saúde é boa cumba, não macumba. Então aí, entrado na água, perde tudo isso. Mas banho de mar é muito saudável. Por isso que todos os gregos, todos os antigos egípcios, todos os povos tomavam banhos com sais. Exatamente para tirar a astralidade. Imagina alguém, por exemplo, que fica recebendo né, um rei, alguém lá, um escriba de qualquer função. Ou imagina um padre numa igreja que as meninas vão confessar contando todos os detalhes dos seus pecados. Já pensou aquele padre, coitado? Como é que tá o astral dele? Ele sai lá pegando fogo. Ele vê um porco e ele enxerga naquele porco a Sheristone. É De tão excitado que ele sai de dentro de um. É terrível. Né? Os padres sofrem muito com isso. Então o que acontece? Tem que tomar um banho de sal. Se, to... Se o pai sair do confeccionário tomar um banho de sal, ele tira toda essa influência do confeccionário. Senão isso fica corroendo ele. Né? Esse negócio de não passar na cabeça, ou não passar, porque o astral está em tudo. Isso daí pouco faz, pouco importa. Normalmente, a gente não passa sal na cabeça, porque todo o nosso processo mental usa muito sal. Ele pode ser absorvido uh, e ser levado para a nossa corrente sanguínea, na região superior da cabeça, e pode afetar, talvez, uh, o sistema funcional, porque ele funciona na base de sódio e potássio. É só por isso. Mas, tanto faz. Pôr e lavar rápido não muda nada. Agora, ficar com o sal muito preso na cabeça, pô. O já Aí já foi, é que nem ontem, não dá mais para mudar. Então o que acontece? Daqui para frente, faça isso. Agora o que foi? Mas a gente também, a gente não vai pensar que todo mundo que vai receber a sua roupa é um ser vergonha, é um salavrário é algo alguém que quer te influenciar. Às vezes são pessoas que não têm a nossa qualidade, as nossas virtudes, mas não vão afetar sobremaneira a gente, né? Então afeta quando realmente existe uma afinidade. Por exemplo, você dá roupa para sua empregada na sua casa. Você convive com ela, ela tá com a tua roupa. Você você não usou isso, ela tá com ódio de você, o ódio dela pega muito mais em você, porque ela tá com a tua roupa, é mais forte o que ela sente, e ela consegue influenciar em você mais, porque ela tá com a sua roupa agora alguém, você mora aqui a tua roupa foi lá pro Ceará, ixi até essa influência lá de mobin chegar aqui, <laughs> entendeu, aí é uma questão de, de bom senso, depende da proximidade, depende do conhecimento agora você dá, vai tudo pro pavilhão pior da penitenciária lá os amiguinhos do Beira Mar, então o que que vai acontecer, é uma influência que você começa a trazer um desconforto para você. Você começa a se sentir mal, começa a ter maus pensamentos, começa a ter insônia, começa a ter sonhos ruins, começa a ter experiências nefastas, desejos que você nunca teve. Aí você, o cara tá usando a tua cueca lá. De repente você tá com um desejo que fala: Caramba, mas isso nunca me viu na cabeça, Cacilda. Que coisa que é essa? Porque ele tá com a tua cueca lá. Então, porque ele é forte, a emoção dele é muito forte. Então ele, ele pega na sua e consegue. Porque uma coisa você tem que entender. O meu astral está ligado com o astral de vocês. Porque os meus sentidos, sentimentos e emoções, eles estão no meu astral. Mas existe um meio entre nós que faz essa conexão dos nossos astrais. Os meus pensamentos estão ligados com o pensamento de vocês. Porque tem o um meio mental. Por isso que é possível transmitir pensamentos, transmitir emoções, exercer influências à distância. Porque nós estamos conectados dentro de um mesmo meio. Então, isso que eu estou falando está no meio astral. Veja um travesseiro, tal. Então. É uma influência tremenda um travesseiro. Tem travesseiro de pessoas que eu não consigo dormir. Eu tenho que trocar travesseiro. Tem outros que eu até sonho. Gostoso. Então depende do que a pessoa tem dentro daquela cachola lá. Em cima disso, os colchões. Então a gente fica um terço da nossa vida no colchão. Por isso que é importante, a cada certo tempo, trocar o colchão. Porque senão a coisa vai encricando. Vai uh, veja a influência que tem também nas casas. Você fala, mas caramba, uma casa é feita de pedra, mas. A casa cria um espaço-tempo onde essas forças se acumulam. Uma casa onde são feitas práticas ruins, uma casa de pessoas cretinas, uma casa de pessoas invejosas, uma casa de pessoas violentas, uma casa de pessoas fofoqueiras, de pessoas maldosas, uma casa de pessoas espiritualizadas, pessoas boas, de pessoas honestas, desonestas. Tudo isso então cria o que a gente chama espaço-tempo, onde estas forças começam a se ajustar naquele espaço-tempo então tem templos, por exemplo, que eu não consigo entrar, eu me sinto mal, porque uh, centros espíritas, eu não consigo entrar, porque você entra, o que, que eles fazem lá? Eles querem só escangalhar esse, prejudicar aquele, derrubar aquele, uh, tirar o marido daquela, roubar o homem do outro e não sabe, fazer com que o patrão saia tenha prejuízo, porque não pagou isso, aí você entra no lugar desse as forças que estão vibrando no espaço-tempo, que é aquele templo te chocam, você se sente mal, então tem casas que a gente não aguenta entrar, por causa dessa essas forças. E tem casas que a gente não via a hora de chegar o dia, fica a noite toda lá, não quer ir embora. O sujeito tá dormindo, a gente fica lá se bem naquela casa. Então tem ambientes que são favoráveis e ambientes desfavoráveis. Então, às vezes, um casalzinho. Ai, que felicidade, aluga uma casa, um apartamento, vão lá. Mas vai saber o que aconteceu naquele apartamento. Crimes que aconteceram, suicídios que aconteceram, práticas que fizeram lá dentro, terríveis, de magia negra, por exemplo. Isso tudo criou espaço-tempo, o casalzinho vai começar a ter confusão lá, a brigar, a ter problemas. Então as casas têm essa influência, as igrejas têm essa influência. Tem igrejas que a gente não consegue entrar, tem igrejas que são deliciosas, tanto faz o culto que, que tem lá dentro. Tem lugares de crentes que dói o peito quando a gente entra e tem lugares que são deliciosos. Depende das práticas, do fanatismo que eles aplicam lá dentro. Então, cemitério. Não precisa nem falar das influências do cemitério. É o local que tem mais energia vital, porque os corpos físicos estão indo para lá e o vital vai junto. E o vital vai sendo desmanchado. Então, à medida que o vital vai sendo Desmanchado, ele vai sendo absorvido pela natureza. Veja, quando alguém morre, vocês já repararam aquelas senhoras que você fala, ela não passa dessa noite, ela vai morrer junto e vai junto aí. Que nada, ela fica a noite toda lá junto com o defunto e não dorme, fica fortalecida, porque ela está roubando a energia do coitado lá. Ele morreu, ela tá chupando a energia vital. Porque quando a gente morre, o corpo vital vai se decompondo, ele vai começar a rodopiar e fica assim durante três dias. E rodopiando, sendo desmanchado, ele vai soltando um pouquinho. E essa Energia, essa matéria vital, que é o próprio ectoplasma, ele é absorvido por vegetais, por animais e por seres humanos. E essas mulheres e as pessoas idosas têm menos energia do que as crianças, então o que acontece? Ela vai absorvendo. Então elas ficam no velório. Então cada vez que morre um, ela rejuvenesce dois anos. Não vê a hora de aparecer um velório. E então, vai lá, vai lá absorver. E a, a, as outras pessoas não aguentam, saem fora. O jovem não gosta, mas ela adora. Então o que acontece? O cemitério é o local cheio de energia vital. Mas como todo mundo sabe disso, e todas as entidades vampirizantes sabem, é lá, é o primeiro lugar que elas vão se alimentar. Então, não tem. Ele passa a ser vampirizante porque é o primeiro que suga, é o primeiro que limpa, é o que tem mais disponível esse cemitério. Chega o defunto novo que chega de entidade lá e já começam a pegar a coisas. Então, é vampirizante. O hospital, por exemplo. O hospital é terrível, porque as pessoas que lá estão, elas estão com menos energia vital, estão doentes, estão com problemas. Então, é um local altamente Vampirizante. Então tira energia. Então imagina uma enfermeira quem trabalha no hospital. Então recebe toda essa tirada de energia. Ou ela se carrega de energia para poder trabalhar lá, ou então ela não aguenta trabalhar de tão fraca que ela fica, acaba mudando de profissão. Ou então a maioria das enfermeiras entra para arrumar o seu médico. O estagiário entra, pisca, pronto. Já arrumou, deixa de ser enfermeiro. Então é outra maneira. Asilo. Asilo é um dos piores locais, é pior que o hospital ainda. Porque muita gente vai para o hospital, por quê? Porque ele tem um problema, ele quebrou a pele. Mas ele tem vitalidade, ele tem um problema na perna, ele tem um problema ali, etc. Mas ele não está morrendo, não está sem vitalidade. Então ele é médio. Mas um asilo, ele é altamente, sabe aquele asilo e em situações precárias é pior ainda. É o pior ambiente vampirizante, porque as pessoas de idade tiram a energia vital dos mais jovens. Isso é natural porque o próprio organismo ele vai perdendo a energia vital e com o tempo ele vai perdendo essa capacidade de absorver a energia vital. Então o que que a gente tem que fazer quando uma pessoa é mais idosa, ela tem tem que captar mais energia vital para ela. da na natureza. Tem que comer coisas mais naturais, ir mais na natureza, praticar pranayama, tomar mais sol. Então, ela precisa. Tem que voltar a ser criança, o idoso. Mas tem aqueles que sugam a energia. E tem muito jovem que não aguenta conversar com idosos. Porque ele começa a ficar nervoso, ele começa a ficar fraco, disso porque tá tirando a energia dele. E todos eles gostam de dormir com criança, já percebeu? Aí dormindo com criança, a vovó tem vida eterna e a criança é né, complicadérrima eterna. Também doentinha, então, se você tirar a criança do lado da vovó dormindo com ela ou do vovô, ela passa a ter saúde e o vovô morre logo logo. Se vocês quiserem <laughs> ganhar a herança aí tem uma magia, brincadeira. Mas uh, os idosos tiram a energia vital e a gente sente isso. Mas tem idoso que não, ele sabe disso, ele se carrega, tem vitalidade. Vai no Francisco Petrônio, vai dançar, etc. Tá aqui, tá ali. <laughs>